Pera aí, mano, tem que ver isso, mano. Oi, mãe. Vai, caralho, fode isso, não para, filho da puta, machuca, me xinga de vadia, vai, filho da puta, não para. Ô, mano, chuta esse chá logo aí que eu também quero fumar, né? Só sei que fuma não casou com o Beck, tio, chuta logo, ladrão, quer fumar também. Não, mãe, não tô envolvido com droga e nem tô na zona, não. Um otário aqui do meu lado aqui. Tá bom, falou. Olá.